Graça e paz, amados irmãos, bom dia na presença de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Estamos mais uma vez juntos em mais um devocional diário, onde nós juntos meditamos na palavra de Deus, dedicamos um tempo para falar com Deus enquanto o nosso dia se inicia. Ontem, infelizmente, não foi possível, não é, nós termos o nosso culto participativo, como temos nas quartas-feiras. Estava tudo certo para começar aí, para começarmos a transmissão. E, por algum motivo, a internet nos traiu, né? Não foi possível realizar a transmissão por conta do problema aí com a internet. Mas aqui estamos hoje para o nosso devocional e hoje com o nosso tema, o Corpo de Cristo. Para isso, eu desejo ler junto com os irmãos, meditar, não é? Na primeira carta de Paulo aos Coríntios, capítulo 12, a partir do versículo 12. É sabido que muitos nesta geração que nós vivemos, nesse tempo que nós vivemos, muitos têm aderido, né, a uma ideologia anti-igreja, anti-congregação, anti-congregar, não é? E aí, quando falamos disso, é importante também, muito importante, nós olharmos também um outro lado, não é? Existe também a questão circunstancial, na fase principalmente a que nós estamos vivendo nesse momento, por uma questão de circunstância, muitos irmãos acabam não tendo uma congregação, um templo, não é? Em sua cidade, em sua região, que pregue a genuína palavra e, portanto, acabam, então, tendo que acompanhar, tendo que adorar a Deus mesmo à distância, fazer trabalhos, cultos no lar. E eu quero que você entenda isso quando você faz da sua casa um ponto de pregação, um ponto de estudo da palavra, de culto. Você está, sim, fazendo aí uma extensão, é uma extensão da igreja. E não é disso que eu vou falar aqui. O que eu vou falar aqui, e nós vamos meditar hoje, é quanto à ideologia que está sendo semeada em nossos dias, anti-igreja, não é? E para isso, eu quero usar a primeira carta de Paulo aos Coríntios, capítulo 12. A ideologia de que não precisa ir à igreja, você não precisa, afinal a igreja somos nós, então não há necessidade do templo, não há necessidade de você ir a um culto, né? E isso tudo tem sido amplamente difundido, né, em nossa geração. É claro que a gente precisa retomar alguns pontos da Bíblia antes de entrar no assunto corpo de Cristo, né? Os apóstolos participavam da comunidade, nos templos, nas adorações públicas. Nós vemos Pedro e João no começo do livro de Atos, após a ressurreição e assunção de nosso Senhor Jesus Cristo, eles estavam subindo juntos ao templo à hora da oração. E ali eles ministraram na vida daquele homem na porta chamada Formosa. E muitas outras referências, não é? O apóstolo Paulo, sempre em Atos capítulo 20, ele diz que ele não cessou de anunciar nas sinagogas, né, nos templos, nas ruas e nas casas, porque as casas eram uma forma de se ter os cultos, era uma extensão, em um momento, em um lugar culturalmente onde estava a igreja estava sendo perseguida, então as igrejas nas casas, elas cresceram sobremaneira. E por isso a igreja primitiva teve uma força muito grande de cultos nos lares, né? E justamente, dependendo da necessidade, essa é uma forma maravilhosa de você se aproximar de Deus. Agora mesmo você está fazendo da sua casa uma extensão da igreja nesse devocional.
E você tem plena consciência que, uma vez que tenha culto, que tenha uma igreja, um trabalho na sua região, você tem essa consciência que você deve estar ali adorando, celebrando ao Senhor, ofertando a Deus o seu culto, a sua adoração. E é justamente disso que estamos falando, porque 1 Coríntios 12, 12, o apóstolo Paulo começa dizendo assim: porque assim como o corpo é um e tem muitos membros, e todos os membros, sendo muitos, são um só corpo, assim é também Cristo. Assim é Cristo também. Pois todos nós fomos batizados em um Espírito, formando um corpo, quer judeus, quer gregos, quer servos, quer livres, e todos temos bebido de um Espírito. Porque também o corpo não é um só membro, mas muitos. Se o pé disser, porque eu não sou mão, não sou do corpo, não será, por isso, do corpo? Se a orelha disser, porque eu não sou olho, não sou do corpo, não será, por isso, do corpo? Se todo o corpo fosse olho, onde estaria o ouvido? Se todo fosse ouvido, onde estaria o olfato? Mas agora, Deus colocou os membros no corpo, cada um deles como quis. E se todos fossem um só membro, onde estaria o corpo? Agora, pois, há muitos membros, mas um corpo. E o olho não pode dizer à mão: não tenho necessidade de ti, nem ainda a cabeça aos pés: não tenho necessidade de ti. Antes, os membros do corpo que parecem ser os mais fracos são necessários. E os que reputamos serem menos honrosos no corpo, a esses honramos muito mais. E aos que em nós são menos decorosos, damos muito mais honra. Porque os que em nós são mais honestos não têm necessidade disso. Mas Deus assim formou o corpo, dando muito mais honra ao que tinha falta dela, para que não haja divisão no corpo, mas antes tenham os membros igual cuidado uns dos outros. De maneira que, se um membro padece, todos os membros padecem com ele, e se um membro é honrado, todos os membros regozijam com ele. Ora, vós sois o corpo de Cristo e seus membros em particular. E a uns Deus pôs na igreja, primeiramente apóstolos, em segundo lugar profetas, em terceiro doutores, depois milagres, depois dons de curar, socorros, governos, variedades de línguas. Porventura são todos apóstolos? São todos profetas? São todos doutores? São todos operadores de milagres? Têm todos o dom de curar? Falam todos diversas línguas? Interpretam todos? Portanto, procurai com zelo os melhores dons, e eu vos mostrarei um caminho ainda mais excelente. E, indubitavelmente, Paulo está falando de vários aspectos no que tange o corpo. Com certeza, nós podemos tirar muitas aplicações deste trecho da Escritura. É claro que ele está mencionando aqui a questão da variedade que há no corpo de Cristo. Cada um, cada dom, cada membro deste corpo, com uma operação específica, com uma função específica no corpo. Isso é importante nós pensarmos nisso, entendermos isso, que nós somos parte do todo e que nós temos a nossa importância dentro do corpo de Cristo, cada um na sua função. Essa variedade, essa multidisciplinaridade de dons, né? De governo, de pastoreio, de milagres, de cura, enfim, todos os dons mencionados aqui nos versículos 28 até o 30, nós temos que compreender que o corpo de Cristo tem esta variedade. E muitos dos problemas seriam facilmente resolvidos se nós entendêssemos essa variedade. A um, Deus dá um determinado dom específico para agir, para ajudar, não é? Porque é para isso que os dons são dados. Ainda Paulo, falando aos Coríntios, ele diz que é para o que for útil.
é de acordo com a necessidade do corpo, né? E então, com isso, a gente aprende também a respeitar essa diversidade do corpo, esse dom que está no outro e não apenas o dom que está em nós. Mas o fato é que o assunto principal que eu queria chamar a atenção aqui hoje é justamente para o fato do corpo propriamente dito. Nós somos membros de um corpo e você, sendo membro desse corpo, você tem que estar ligado a esse corpo, ligado pelo auxílio de juntas, medulas, nervos, veias, né, que também fazem a conexão desse corpo, e todas as células, toda a pele, osso, enfim, tudo isso está ligando esse membro ao corpo. O fato, quando nós pensamos em estar desligados do corpo, pode ser o melhor membro, pode ser o membro mais importante. Se ele se desliga do corpo, ele apodrecerá em uma questão de pouco tempo. Se você tirar um braço do corpo e deixar ali longe do corpo, amputado, e não colocar, não é? Porque alguns membros têm essa facilidade, têm essa possibilidade. Não são todos, eu não sou médico, portanto não vou falar bobeira aqui, né? Mas eu sei que há membros que podem ser reconectados, né? A gente vê muito isso em fatos, depende do período de tempo em que ele está fora, que ele foi amputado, ele pode ser, se ele foi muito bem cuidado e preservado num curto espaço de tempo, ele pode ser reintegrado ao corpo. Agora, se você amputa uma mão e deixa ela ali sem nenhum cuidado, e também por um tempo demasiadamente prolongado, essa mão vai começar a apodrecer, vai cheirar mal, ela morre e não tem, depois de morto, ela não tem como ser reintegrada mais ao corpo. Isso é o natural. O espiritual, nós vemos situações muito semelhantes. Um membro do corpo de Cristo, ele não é uma ilha, ele não é um membro amputado apenas ali do lado, isolado de todos. Mas um membro do corpo de Cristo, ele está em consonância com todo o corpo. Ele faz parte do corpo. Ele entende essa necessidade da diversidade dos dons, da diversificação dos dons, dos ofícios, dos ministérios que Deus, através do Espírito Santo, envia à igreja para aperfeiçoamento da igreja, para o que for útil, para crescimento do corpo de Cristo. E ele entende isso e entende a necessidade que ele tem de estar conectado ao corpo, de estar ligado ao corpo de forma espiritual. Por isso é que eu digo, nós precisamos sim uns dos outros. Precisamos estar unidos em Cristo, ligados com todo o auxílio de juntas, com todo o auxílio das articulações, dos nervos, dos músculos, né? Todas as células ligados a esse corpo de Cristo, para que então possamos usufruir dessa vida que é o corpo de Cristo, dessa vida que flui através de nós para alcançar outros, para ajudar outros, através do Evangelho, através da Palavra de Deus, através do exemplo que nós podemos dar com nossas vidas, porque também nós estamos vendo esse exemplo em outros, estamos também lutando para sermos imitadores de Cristo e portanto, influenciamos outros também, desde que estejamos ligados ao corpo, nós produzimos fruto. Desde que estejamos ligados ao corpo, nós podemos ser uma bênção para todo o corpo. O nosso convite nessa hora é que, se você não está, tem se sentido como alguém que, se você tem se sentido, né, que está desligado desse corpo, é um bom momento. Se ainda há tempo, e eu creio que ainda há tempo para você ser reintegrado ao corpo, retomar a sua posição em Cristo, para que você possa ser uma bênção. Meu desejo hoje é que essa mensagem possa tocar no seu coração,
que você pense um pouquinho que você está fazendo parte de um corpo e que você não é um membro amputado desse corpo. E como membro efetivo do corpo de Cristo, nós devemos produzir frutos dignos de arrependimento, produzir frutos que saltem para a eternidade. Senhor Jesus, nosso amado Pai, eu oro nesse momento pelos nomes que têm sido enviados até nós, para que o Senhor entre em cena, provendo cura, libertação a cada um. Mas acima de tudo, Senhor, se há algum irmão nessa hora que tem estado, de certa forma, desligado, ou um tanto doente e enfermo no corpo, Senhor, que o Senhor também possa curar não só o seu corpo, mas seu espírito, para que ele, como parte do corpo de Cristo, possa ser uma bênção, possa ser um instrumento de bênção na vida de cada um dos irmãos, de cada um dos outros demais membros, né, deste corpo. Senhor, ajuda-nos a compreender essa necessidade de estarmos ligados a Ti e ligados ao restante do corpo. Abençoe nossos irmãos, abençoe o dia de cada um, Sua graça, Sua misericórdia sobre cada um dos seus filhos. Guia nossos passos no decorrer do dia que virá, que as coisas que acontecerão, nós não sabemos nada sobre o futuro, sobre os próximos minutos, as próximas horas, mas o Senhor sabe. E a Ti nós colocamos toda a nossa vida em adoração, como sacrifício vivo no altar. Em Ti nós confiamos. Em Ti nós descansamos, sabendo que o Senhor está cuidando de tudo. Em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém, Senhor. Amém. Que Deus abençoe você. Como dissemos aí no começo, ontem não tivemos aí o culto participativo por uma questão de problema aí na internet. Portanto, hoje estamos fazendo a programação gravada para não ter problema aí na hora do ao vivo, né? Então, a nossa saudação a todos vocês que vão acompanhar no momento da estreia a esse devocional, os que acompanharão depois. Que Deus abençoe você. E amanhã, novamente aqui às 7 horas da manhã, você é nosso convidado a participar conosco de mais um devocional. Deus te abençoe e até amanhã. Um excelente dia para você.